Keila. No centro vai ter muito peso embaixo. Yeah, just leave it there. Adult female purple organ flag. Dakota. Oh, I don't know. Ask the number. Ask Please one of check the in numbers at in the number back. 2. Oh, we Master did male go over this. purple, master male blue organ Olha, eu flag. posso olhar. William Clinton Miles. Olha o céu ficando, Please tá? check in at number 2. Marta Elizabeth. Bianca Elizabeth. Please check in at number 2. Só fica atento no seu. Vai, vai, dá, vai, vai, vai. Vai que pega, vai. Passa. Vai que vai, vai, vai. Só fica atento no seu aí, ó. Entra, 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 entra. Fica aqui, Felipe, fica aqui. Felipe tá ficando muito lá, tá? Duas vantagens pra ele e uma pra você, Felipe. Vamos subir e fazer esses dois aí logo, então? Vai. Ó. Tá muito tempo dentro. Bota o joelho pra fora, agora tá perto. Ó, tá muito tempo dentro. Empurra as duas pernas dele, bota as mãos e tira. Vai, vai, vai. Felipe, vamos subir pra fazer os dois aí, Felipe. Alô? Outro jogo, Filipão, outro jogo. Ó, você tá jogando o jogo dele. Exatamente, exatamente. Você tá entrando no jogo dele. Vamos fazer o seu. Vamos fazer o seu. Vamos lá pra clássica lá. Raspa pra cima. Vai. Vamos fazer, ó. Isso, vai agora e faz dois. Muito bom, dois. Felipe, vamos imprimir o seu agora, vai. Vai, vamos imprimir o seu agora, vai. Quebra, passa, pesado. Olha o peito, isso. Olha o que falou do quadril pesado. Acompanha ele, acompanha ele. Bota o gancho, vamos suar. Dá na cara, dá na cara. Alô? Vamos fazer 4 agora aqui, não. Vamos fazer o seu jogo. 6-0 pra você. Vamos fazer o seu jogo, não é dele não. Combate! Bora, dá na cara dele aí, vai. Vai, fecha. Caminha com a mão. Não perde não. Bora, dá. Olha, olhando pra você, ó. Dá na cara dele aí, ó. Dá na cara. Isso aí, ó. Vai. Dá nele. Isso aí, ó. Vai, só fechar, fecha. Fecha pra fora. Estica e fecha pra fora. De novo. Felipe, 4,5 ainda. Vamos fechar aí, ó. Pra fora. Tá? Isso, aí agora. Boa, fechou. Agora é só paciência. Deixa a mão aí atrás. Deixa a mão aí. Isso, deixa a mão aí. Fecha pra fora, Filipão. Aí, ó. Fecha agora, total. Bota o material de cara agora. Isso, aí, deu agora. Só paciência agora. Vai bater. Fecha a mão. Vai bater, fica tranquilo. Dá uma pressão aí, vai. Sai de ombro aí, dá uma pressão, vai. Santa, puxa, vai. Puxa o ombro dele, vai. Pode puxar, bota a outra mão e puxa. Bota.
mais uma, vamos acabar, sai de ombro aí, arranca fora, vai. Sai de ombro aqui, ó. Aí, ó, sobe pesado. Felipe, se não bater, sobe pesado em cima dele aí, ó. Ó, exatamente, sobe pesado. Ó a mão por baixo aí, ó, vai lá no pescoço dele. Enverga ele, sobe pesado, vai, enverga ele. Enverga ele. Ó, joelho pra fora. Exatamente, não tem que esperar. É isso aí que eu queria. Exatamente, não tem que esperar. Foi perfeito, né, Landon? Ó, tira. Sai, Felipe. Bota, cruza o pé. Alô? Dois pontos pra voltar pra dentro. Ué, já parou, vai continuar? 2 pontos, volta pra dentro. Bora, 2 pontos. Combate. Não jogo nesse aí, não. Fica no seu jogo, não fica no dele, não. Fica no dele, não. Vai, rápido e sobe, vai. Sobe, vai. Dois. Felipe, 6-4 pra você. Falta 2 minutos. Irmão, o que tá acontecendo, irmão? Vamos jogar? Menino, 1 minuto, 2 minutos ainda.